Seu sonho é nobre, Ash. Você lutará por ele? Um sonho digno como o seu continuará vivo, Ash. Brand, o vilão que distorceu a dádiva de um dragão. A morte chega para todos, Brand. Esqueceu isso? Você é uma viajante honrosa, Kaisa. Será esse o fim da sua jornada? Não tema a sua próxima grande aventura, Kaisa. Acha que sou um vilão, Lee Sin? Então me encare. O fim da tempestade traz calmaria, Lee Sin. Você age sem pensar, Seth. Essa será a sua ruína. Você é tão imutável quanto obstinado, Seth. E essa foi a sua ruína. Vai libertar a fera que há em você, Volibear? Volibear, faltou-lhe equilíbrio. Largue suas visões, Karma, e me enfrente pelo que sou. Te concedo um descanso tranquilo, Karma. Você tem a bênção de um dragão. Hora de provar o seu valor. Você carregava a força de um dragão. E nem isso foi suficiente. Minha espada e minha música moldam a realidade. E tive a bênção dos dragões por isso. O dragão me escolheu pelo meu sacrifício. Não rejeitarei a verdade dele. A flauta é a música do meu coração. A espada, sua determinação de aço. Aceite a verdade. Só assim encontrará a grandeza. Um guerreiro que não reconhece seus limites está fadado a morrer. Recuar é estratégico. Morrer, não. Retornarei com os ventos da justiça. A morte é palpável demais para me impedir. Os dragões não me deixarão sucumbir. A estrada é eterna. Enquanto você treinava com a espada, eu treinava ainda mais. Eu vejo o que é e o que pode ser. Só não vejo graça. Acha que pode vencer a força de um dragão? E que tal dois? Você fala muito para alguém que não tem dois dragões. E você achava que era páreo para mim. Que ilusão. Minha espada traz a verdade irrefutável. Dragões reconhecem mentirosos, e para eles não há perdão. Sem dignidade. O único fim digno de quem cruza o caminho de um dracomante. A verdade venceu. Devia reconhecer seus limites. Ambição sem ação é vazia, patética. A verdade foi revelada. Somente eu sou digno.